Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo? Sim, pode falar. Nosso vídeo de hoje, enfim, né? A gente chegou para compartilhar com você a nossa bênção. Nos últimos vlogs, a gente tem mostrado a nossa máquina que a gente tinha falado várias vezes aqui no canal, que estava orando. Era um sonho muito grande, impossível aos nossos olhos, e o Senhor realizou. E a gente veio hoje contar o testemunho para você. Não tínhamos contado antes, porque assim que a máquina chegou, já chegaram serviços, né? Assim, no outro dia que a gente mostrou a máquina, já tivemos a encomenda das canetas e não tem parado, graças a Deus. Por isso que a gente demorou, porque tava já usando a máquina. Então agora eu deixo o Isaías falar, né? E a gente continua aí o vídeo. Na verdade eu não sei nem o que falar, que a gente não falou nada, não combinou nada, né? A gente acordou hoje, segunda-feira. Tá tudo calmo aqui, aí vamos gravar. Mas não sabia o que gravar, né? Só que a gente tá muito grato, muito alegre. Fala, fala. Depois dizem que eu falo demais, porque ele não fala. É assim, gente, a gente tá muito feliz, né? Graças a Deus. Deus tem nos surpreendido. A gente tinha o sonho de completar as nossas máquinas. Ainda não está 100% completo. Porque assim, na verdade, sempre falta alguma coisa, né? Conseguimos. Nosso sonho mesmo era comprar as duas juntas, né? Que no caso é essa máquina aqui e a impressora. Só deu para comprar essa aqui, né? Eu recebi o dinheiro da rescisão. O dinheiro da rescisão, a gente comprou a máquina de costura, que é aquela que vocês já viram no outro vídeo, né? Que é a máquina de costura industrial. Pagamos algumas contas do mês e o dinheiro se foi, né? Esse dinheiro da rescisão, né? Do trabalho. Eu sabia que tinha que receber o dinheiro do FGTS, só que eu não sabia que era um valor que daria para comprar a máquina, né? Eu pensava que só ia dar para pagar também as contas do outro mês, né? Mas Deus foi fiel e quando eu olhei na conta, chegou o dia de cair o FGTS. A gente já vinha pesquisando em na OLX, né? Que a gente tem muita vontade, tem sonho de comprar as coisas novas na loja e tudo, ir lá na loja e ser de primeira mão, novo, mas as nossas condições não são propícias para acontecer essas coisas ainda, né? E eu já vim olhando aqui na OLX, e tinha um rapaz vendendo, né? A máquina que a gente queria de um valor bastante acessível e era exatamente o valor que eu tinha na conta do FGTS, né? O FGTS é aquele fundo de garantia que você recebe quando é dispensado do trabalho, né? Sem justa causa, que no caso foi a minha. A causa da minha demissão não teve causa, né? Foi corte mesmo de mão de obra no trabalho e eu fui o escolhido, né? O selecionado, né? O sorteado, né? Mas eu estou muito grato a Deus, porque através dessa demissão, dessa perca de trabalho, né? Um trabalho formal, para ir para um trabalho informal, né? Sem carteira assinada, Deus tem nos surpreendido, né? Foi uma semana bastante cheia, bastante movimentada. Assim quando a gente adquiriu a máquina, no outro dia a gente já recebeu a encomenda de 200 canetas. E eu nunca tinha pegado essa máquina para trabalhar, não sabia onde comprar as canetas, não tinha, até porque a gente tinha comprado a máquina com a intenção de fazer copos. Só que essa máquina ela faz também canetas, né? Ela personaliza canetas. E a gente aceitou o desafio, aí foi, conseguimos o fornecedor, compramos as canetas, né? De 200 canetas que nós fizemos, 25 canetas vieram quebradas, avariadas, né? Com defeito. E a gente foi lá, trocou por outros materiais e Deus tem nos surpreendido, né? As bolsinhas também, a Karine não parou mais de costurar as bolsinhas, então tem sido uma bênção pra gente, né? O que eu sempre pedi a Deus, que eu sempre peço a Deus, não é riqueza, gente. Eu peço a Deus um conforto melhor para mim e para meus filhos. E para minha esposa, né? Para nossa família. Um conforto melhor. O que é esse conforto melhor?
A gente poder, pelo menos uma vez na semana, poder ali sair comer uma pizza, a gente poder estar andando num carro sem o carro estar na reserva direto, a gente poder pagar a prestação do nosso carro em dias, né? Que a nossa maior preocupação, o que é no momento, é ter condições de nos manter e pagar a prestação do nosso carro, né? Porque a gente não quer que de nenhuma maneira a gente venha vir devolver o carro para o banco, né? E eu creio que Deus tem nos mostrado a saída através do trabalho, né? E é como eu sempre digo, gente, graças a Deus nós temos Deus na nossa vida, nós temos vocês que nos assistem, né? E as pessoas que acreditam no nosso trabalho, né? Às vezes até as pessoas pegam e entram em contato com a gente através do Instagram, do YouTube. Gente, eu quero comprar algo de vocês. Aí muitas vezes quero comprar para ajudar. Aí muitas vezes o frete dá mais do que o valor, né? A gente queria muito que o frete fosse barato, mas o frete não depende da gente, né? A gente muitas vezes a gente mata o lucro todinho para que a gente consiga vender para que o produto da gente chegue nessas pessoas, né? Você que assiste o YouTube, você que nos segue no Instagram, mas infelizmente não é propício, né? Devido ao frete dos Correios, é o valor justo que eles acham que eles cobram, né? Então, o que que acontece? Agora vamos mostrar a máquina, vamos mostrar como é que ficou a nossa sala, né? Pô, a gente vai mostrar como é que vai ficar, ficou aqui esse pedaço aqui, né? Outro Pronto. dia a Karine vai fazer o tour Pronto, eu da tava casa. aqui atrás que eu tava gravando mais perto, porque o celular tem um som um pouco baixo. Aí eu quero, junto com o Isaías, mostrar pra você, ó. Isaías, ele trabalha na Razão, e a mulher, né, eu trabalho na. Posso dizer que emoção, né? A gente. Isaías imprimiu essas duas imagens pra mostrar num vídeo. Exatamente. No dia que ele foi demitido, ele imprimiu essas duas, ele imprimiu e ficou com as imagens soltas. Aí o Senhor colocou no meu coração de colocar aqui nesse negócio, né, nesse mural, para eu sempre estar olhando e para os nossos filhos também estarem sempre olhando. Depois eu conto essa história, de onde veio essa história. Outro dia eu conto, quem é mais antigo no canal já sabe. Eu sempre gosto de visualizar as orações. Eu gosto de dizer, Senhor, essa máquina. E o Isaías olhava, né, para outras máquinas de outra marca, porque era muito cara, não era, amor? Aí eu olhava, Exatamente. ah, eu posso comprar essa aqui, é similar, essa aqui é mais em conta. Mas o Senhor colocou no nosso coração, a princípio, essa máquina. E eu dizia assim, Senhor, pode ser impossível para nós. A gente até sonhou muito alto e agora fica procurando uma mais em conta. Mas se o Senhor colocou essa no nosso coração, o Senhor vai nos dar essa. E eu até fiquei sem jeito de gravar no dia que a gente foi pegar. Eu não consegui gravar vlog, porque pra mim parecia um sonho, parecia assim que eu tava dentro dessa imagem. Eu vi o rapaz mexendo na máquina, como ele falou, né? A gente comprou na OLX, não foi numa loja, foi na casa de alguém. E aquele rapaz tão gente boa, tão tranquilo ali abrindo a máquina, mostrando, e a gente. Sabe quando tu tá diante de um sonho, tu olhando assim pro teu sonho, e a pessoa diz assim, pega, é teu. Foi assim que eu me senti, sabe? Eu dentro desse papel. E deu dizer assim, ó, tá aí, eu te dou, eu te entrego. O valor que a gente comprou ela, ó, foi assim, ó, diante do valor dela. Eu sei que muita gente já deve ter ido olhar na internet e deve ter dito assim, como é que eles conseguiram Comprar. comprar essa máquina? Como é que eles tiveram esse dinheiro? Não. Nós não tivemos esse dinheiro todo. O Senhor nos deu exatamente aquilo que a gente tinha para comprar essa máquina. Ele baixou o valor dela para que a gente viesse poder comprá-la. Não por desejo carnal, não por uma vaidade. Ah, eu tenho a máquina mais cara. Não. Mas o Senhor, ele nos dá a oportunidade de escolha. Você pode escolher isso para sua vida, não só uma máquina, mas o seu casamento. Você vai escolher qual? Você quer o quê? Eu já li livros de mulheres dizer assim, eu falei para Deus que o meu esposo iria ser assim, assim, assim. Isso não é errado. Isso são escolhas que nós temos e colocamos diante de Deus. Se você é jovem ainda, se você ainda não casou, entrega ao Senhor o seu desejo. Se você ainda não é mãe, peça ao Senhor sabedoria para guiar os seus filhos, para que você venha ser a melhor mãe, não para o mundo lá fora, mas para dentro da sua casa. Essa máquina, ela não é a melhor máquina do mundo, mas é a melhor máquina que o Senhor nos deu para fazer o nosso trabalho.
E hoje eu quero, junto com o Zay, tirar aqui, amor. A gente vai tirar junto aqui, ó. Rasgou. Esse aqui o Senhor realizou. A glória de Deus. Falta o que, carinho? Falta a impressora. Como é que vocês estão trabalhando? Como é que a gente tá trabalhando, amor? Conta aí que eu tiro. Trabalhando. Como é que a gente tá fazendo as impressões? A gente tá. A gente mora aqui na cidade de Caucaia, né? A impressão a gente tá fazendo em Fortaleza, num bairro chamado Henrique Jorge. Daqui dá pro Henrique Jorge. Vinte Os minutos? 20 minutos? Os 20 minutos, né? Pra quem trabalha com essa área de brindes, gastar gasolina não compensa. Né? Não compensa. Às vezes fica uma coisa pela outra. Às vezes a gente investe ali R$ 50. E bota gasolina. E chegou uma encomenda de R$ 50 de produtos. Aí a gente praticamente fica ali com lucro 10, R$ 20, né? Nessa máquina ainda. Por quê? Porque a gente não tem impressora. Porque o que que acontece? Através de quando a gente puder comprar impressora, a gente já vai deixar de gastar gasolina, já vamos parar de perder tempo De numa de ir gráfica, de numa esperar a gráfica, de fila. esperar a fila, né? É assim. E os insumos? Você vai ter que sair de casa do mesmo jeito para comprar? Dura Geralmente, o muito. fornecedor dá para mim até de trem, que o trem aqui é custa R$ 1, né? Fornecedor de copos, garrafas. Mas a impressora tem que ter essa locomoção, né? Aí muitas vezes tem que ir duas, três vezes na semana e o lucro vai lá. O lucro que é para ser um lucro de 70%, ele cai lá para 20%, né? Para a gente, né? Mas tá tudo bem, a gente vai trabalhar em cima disso aí. Vamos conseguir Vamos comprar. conseguir, né? Essa aqui é a impressora. Eu não vou tirar ela daqui, que ainda não temos ela. Carinha, que tanta impressora é essa, amiga? Quanto mais trabalho a gente tem, mais gasto a gente tem. Só tem uma empresa que investe. A gente sempre dizia isso. Só tem uma empresa que investe. E quem é que tem investido em vocês? Deus. Deus. Deus tem colocado pesado em cima de nós. Deus tem investido. A gente vai virar aqui o celular agora, mostrar pra você como é que tá a nossa empresa, a nossa loja. E Deus tem investido em nós. Acredite que Deus investe em você. Bora lá. Antes de a gente mostrar, as pessoas sempre perguntam assim, geralmente as pessoas dizem assim, não, eles são apadrinhados, ela ganha dinheiro no YouTube, essas coisas assim, gente, a gente ganha de 3 em 3 meses R$ 600 no YouTube. R$ 600. Teve alguma vez que ganhou mais que isso? Ganhou mês passado, da outra última vez, 700. R$ 737. A primeira vez. 737 reais, né? De 3 em 3 meses, né? Se fosse todo mês, a gente já teria a prestação do nosso carro ali quitada todo mês sem nenhum tipo de preocupação, mas o YouTube não rende para isso, Nós para a estamos gente isso, trabalhando né? Estamos também, trabalhando então. para isso, né? Aí o que que acontece? A pessoa diz, não, são apadrinhados por alguém, essas marcas é por alguém, não. Gente, a gente tem Deus, tem as orações de vocês, tem a visualização de vocês que conta muito, os compartilhamentos, né? E tem o nosso trabalho, E os nossos porque clientes, a maioria, assim, 99,9% dos nossos clientes até aqui foram amigas aqui do canal. exatamente. Eu ainda não divulguei no Facebook. Tem uma amiga, né, que ela sempre fala, Karine, divulga no Facebook. Mas eu não divulguei ainda porque eu tenho medo de não dar conta das encomendas. Porque tá bom, né, amor? Dá pra melhorar, dá pra melhorar. Só que eu tenho que ter prática na costura, eu tenho que ter mais prática para fazer mais Que rápido. não adianta também pegar. Isso a gente está falando do lado da É, costura, da não do lado costura, dessas das coisas, máquinas tá? não. Eu digo da costura, Porque não tá? adianta a gente pegar muita, muita encomenda e não dar conta, falhar com os clientes, porque como é um ramo que você tem que ser conhecido pelo seu bom serviço e pelo seu prazo de entrega. E é que a gente preza muito nisso aqui, né? A gente sempre pede, se tem uma encomenda que dá para me entregar dentro de 2 dias, eu digo ao cliente que eu dentro de 3 dias eu entrego, para ter Aí aquele dia de entrega de folga. surpresa pra Entendeu? ele quando ele chega. Nossa, Então, quero mais. agora nós vamos mostrar que eu quero começar pela área aqui, né? Bom, Vamos peraí que eu vou mostrar tirar o para celular. vocês. Pessoal, só me pergunta, por que tanta impressora? Vamos lá, ó. Essa impressora aqui é a impressora sublimática. O que é a impressora sublimática, né? São duas impressoras iguais aqui, certo? Mas essa aqui, ela tem uma tinta especial, que é a tinta que a gente
faz para fazer as impressões quando vai fazer travesseiros, certo? Essa aqui é uma impressora comum, que é a impressora que a gente usa para os bótons, né? O bóton, a impressão dos trabalhos do colégio dos meninos, essas coisas assim, os cartãozinhos e tudo. Essa aqui. São duas impressoras da mesma marca, a mesma série, porém são tintas iguais. Não tem como eu usar a mesma impressora para dois tipos de tinta, né? Então é um tipo de tinta aqui e outro tipo de tinta aqui, né? O notebook, gente, o notebook a gente usa essa tela aqui, por quê? Porque o notebook da gente está com a metade da tela queimada, né? Então, já encostei ele aqui, eu tenho bastante cuidado porque ele é um notebook já um pouco antigo, né? É o que a gente tem para trabalhar e eu tive a ideia de comprar uma tela também, a gente comprou na LX. Ele trocou essa tela por um celular velho. Ah, foi para aquele celular velho, foi? E tudo da gente aqui, as cores amarelas na LX. Aí então a gente botou um teclado, um mouse, aqui, aí ele tá servindo só como CPU, né? E aqui é o que a gente fez, né? Tá meio feio, mas tá funcional, né? Tá funcional, aqui é o nosso escritório onde a gente faz as artes, né? Virando pra cá, essa aqui, gente, foi onde tudo começou, onde recomeçou aqui, né? Aqui é a nossa máquina de canetas, né? Essa máquina aqui, ela personaliza essas canetas. Personaliza essas canecas aqui, ó. Isso aí é de polímero. Isso. E esse aqui é de porcelana. São duas canecas diferentes, ó. Certo? Pronto. Essa pintura aqui, essa impressão aqui, ela vem naquela impressora sublimática que eu falei pra vocês, certo? Essa aqui, gente, foi a máquina de bótons, né? Ó. Aqui é a máquina de bótons, né? Aqui onde você bota os bótons. Essa caixinha aqui eu fiz pra que a gente pudesse vir guardar os materiais dela aqui dentro, né? Que as peças dela aqui dentro para não ficar solto, né? Ó, essa máquina de botão aqui, ela faz esses botões aqui, ó. Que eu boto espelho. Aí nós estamos fabricando também agora. Eu boto espelho, ó. Tem o espelho, chaveiro. E ele tem decorado, ó. Certo? Essa impressão aqui também, naquela outra impressora, que é a impressora comum, né? Com papelzinho melhor. Tem os botãozinhos alfinete, ó. Ó. É. E agora essa aqui é a prensa, né? É de a prensa plana, né? Onde a gente bate os travesseiros, as camisas, né? É esse tipo de coisa. Ela é uma prensazinha já um pouco antiga. Ela é pesada de manusear, né? Porque ela é muito. Ela tem um peso muito grande, né? As modernas é bem levinha, amiga. As modernas, gente, a gente fecha só com a mão. Essa aqui a gente tem que fechar com duas mãos. E pra tirar quente? É, entendeu? Mas tá no civinho, graças a Deus. Graças a Deus. Tudo bem. Essa aqui, né, foi a marca que a gente sonhou. A gente falou bastante pra vocês, né? E ela, ó. Vou botar aqui as canecas novamente aqui. Pra não bagunçar. Aqui, gente, a gente imprime aqui já entra a impressora a laser, né? Que essa aqui tem que ser a tinta laser, né? Que a gente pega um copo limpo, um copo natural, imprime, como eu estou dizendo para vocês, nós estamos indo nessa gráfica imprimir, coloca aqui a imagem, a gente pega e coloca o copo aqui, ó. É quando ela está ligada, certo? Aí você baixa aqui, ó. Baixa aqui. E ela faz, ela gira e ela faz a personalização, certo? Então, essa máquina aqui foi o nosso grande conquista desses dias, né? Essa máquina aqui, gente, no comércio, ela nova, ela custa quase R$6.000, né? Deus abriu as portas para que a gente conseguisse comprar essa máquina no valor de R$2.300, né? Foi um dinheiro que a gente nem viu a cor dele. A gente quando tirou do banco, fez direto o pagamento pro rapaz. A máquina tá toda funcionando, toda bastante conservada, né? Toda bem cuidada e nas nossas mãos vai durar, né? E agora, gente, eu quero mostrar pra vocês os materiais que essa máquina aqui... Por que a gente tava lutando tanto em querer essa máquina? Por quê? Porque essa máquina aqui, gente, ela faz todos esses produtos aqui, ó. Todos esses produtos aqui, certo? Antes de ter ela, a gente fazia as camisas, os travesseiros, os bótons e as canecas. Agora a gente pode fazer todos esses produtos aqui, ó.
canecazinha, ó. Balde de pipoca. Entendeu? Esse aqui não tá pintado. Mas é o long drink, ó. Esse aqui já tá, ó. Long drink, ó. Estampinhas. Faz tudo isso aqui, ó. Tem um long drink baby também, que é o pequeno. Tem um copozinho de café, que é esse copozinho mais modernos agora, com a tampinha, ó. Ele personaliza todos esses copos, ó. Tem esse aqui também, ó. Copo pra refrigerante, né? Não, não colocamos esse na loja. Não, vamos colocar ainda. Foi. Ó. Garrafinha também personaliza, ó. Então, são todos esses produtos e as taças também. A gente vai chegar final agora. De ano aí, casamento. Ó, como é que fica? Personaliza, né? Você bota a sua arte, escolhe a sua arte. Então, é basicamente isso aí, né? Então, a gente tá muito feliz, tá muito alegre. Esse agora aqui é o nosso ambiente de trabalho. A gente reparte a nossa sala no meio. Olha só como tá, né? A sala. Ali é nosso ambiente de trabalho. Ali é uma preta folgada. E ficou assim. Agora essa é a nossa sala. Com muita alegria. É. Glória a Deus por tudo. Esse pequeno ambiente nasce um grande sonho. Vai, amor, pra lá. Pronto. Aí pra encerrar, gente, né? Eu gosto sempre de falar porque às vezes as pessoas não entendem, né? Graças a Deus, Deus tem nos mantido, nos abençoado. Mas, como eu falei, muitas das vezes as pessoas olham pra gente, ou às vezes, né, a Karine tem o costume de dizer a loja. Isso levanta um ar, eu já até conversei com ela. Karine, não. Parar esse nome de loja. Esses são os produtos que a gente tem pra vender, que eu acho que é o mais correto, né? E é pra dizer o quê? A lojinha? Não, é. Os produtos que a gente tem no Instagram pra vender, pronto. Fica mais. Mas eu creio assim que soa numa. Que não seja. Que as pessoas às vezes interpretam mal, né? E a gente não gosta da aparência do mal nem chatear ninguém. Então Deus tem nos surpreendido, Deus tem nos mantido, né? E estamos começo do mês aí, trabalhando para pagar as contas do mês. E vai dar tudo certo. Não é isso? Tá bom? É isso, amiga. Que a gente finaliza. Oi, peraí, deixa eu olhar aqui, saiu. Foco. Vai. Que a gente finaliza, né, Pecinha? Com alegria, com gratidão. Quero sempre frisar pra você que Deus, ele cuida. Deus cuida. Eu não sei como você está. Eu sempre recebo mensagens de mulheres. E eu não sei como você está nesse dia, não sei como é que está a sua dispensa, como é que está a sua conta bancária, nem como está seu coração. Mas eu quero te dizer que o mesmo Deus que está aqui dentro é o Deus que tem poder para operar na tua vida. Eu compartilhei um texto lá no Instagram e a frase dizia assim: muitas pessoas querem crescer, mas nem todas querem pagar o preço do crescimento. Crescer dói. E é uma verdade, nua e crua. Ó, gente, eu tava lembrando agora sobre ajudar. Eu me lembro que essa máquina aqui, ó. Uma pessoa de perto, né? Eu não tô me queixando nada, não. Tô contando a realidade pra vocês. Se eu fosse uma pessoa fraca, eu tinha desistido de tudo. Primeiro, essa máquina de botão aqui pra gente. Ela veio, foi uma conquista que ela veio antes da máquina de costura e antes dessa outra máquina. Gente, essa máquina aqui, ela custa nova, no fabricante, no distribuidor, R$2.450 com frete. Por quê? Porque ela vem com duas matrizes. Ela vem com a matriz do botão grande, espelho, e com a matriz do botão pequeno. Era exatamente o que a gente queria, porque a gente sabe que vende, né? Ela vem com duas matrizes. Essa aqui é a matriz grande e a matriz pequena. Um certo dia, a gente estava conversando com um conhecido. O conhecido disse que assim, o conhecido disse dessa maneira, antes da gente comprar essa máquina. O conhecido da gente disse assim, ó. Eu vou
É ajudar você. Eu vou lhe ajudar. Vou lhe ajudar. É, eu vou pagar um curso para você. É porque eu contei minha história que eu tava de aviso. Vou pagar um curso para você e vai dar tudo certo. E eu peguei, gente. Fiquei naquela expectativa, né? Eu não gosto de cobrar nada a ninguém, né? É como diz, o homem faz promessas. E muitas vezes ele não cumpre as promessas. As promessas que ele faz, ele cumpre. E chegou um determinado dia que eu cansei de esperar, eu disse assim, Seu Francisco, estou dando só um nome para não falar o nome da pessoa. Eu tava aquele curso lá que eu disse que ia pagar para mim, a gente pode reverter aquele curso? Não sou comprar uma máquina para mim, para me trabalhar? Aí a pessoa disse, não, mas é porque as coisas estão muito difíceis, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E foi lá e veio cá e eu fiquei arrasado. Eu fiquei arrasado. Eu fiquei assim mesmo, arrasado, arrasado. Passei uma semana assim, doente mesmo. Porque você receber promessa de pessoas que você nem conhece, rapaz, entra aqui, sai aqui, se viesse a acontecer, tudo bem, né? Agora de pé, próximo. Daí gerou expectativa. Ele não gera, mas dessa vez ele foi tão forte a palavra que ele recebeu, eu vou te ajudar, que ele gerou expectativa. Quando não aconteceu, foi vários dias ele Eu fiquei muito. Eu decepcionado. fiquei doente porque pra mim aquela pessoa tinha palavra, certo? E tinha palavra e naquele momento, porque ela deixou de ajudar? Não. Porque ela tinha condição de ajudar, ela tem condição, tinha condição de ajudar, tem condição de ajudar, certo? E eu não sei, a palavra que eu tenho foi que naqueles dias eu me lembrei que Deus endureceu o coração de Faraó. Foi o meu consolo. Deus endureceu o coração de Faraó para que libertasse o povo do Egito. Mas aí, quando Deus quer, Deus vai e abre as portas de formas diferentes Isso. E deixa eu e terminar. acontece. E quando a gente viu essa máquina, quando eu vi essa máquina aqui, foi na Elixir do Rio de Janeiro. Eu tô com medo de não tá te filmando agora. Tu já mexeu? Tá. Tá, tá sim. Aí a pessoa tava vendendo, gente, essa máquina custava 2.400 com frete para cá, para Fortaleza, Ceará. A pessoa tava vendendo essa máquina aqui de R$ 1.139. Eu tinha R$ 700. 600. 600. É do carro. Né? E o outro dinheiro apareceu, que a gente vai contar em outro vídeo como foi que esse dinheiro surgiu. A gente já contou. Se você É. é ligado no canal, você já sabe. Então, a gente comprou essa máquina. O que que acontece? Deus Usou alguém usou alguém do do nada. nada, desconhecido, para dizer assim, ó, não espera nada de perto não. Não espera, a palavra disse, não espera nada de perto não. Eu vou mandar de longe. E veio, né? Mas o que que eu quero dizer para você, gente? Tem muitas pessoas que adoecem por causa da palavra negativa, por causa Uma de desilusão. uma desilusão, certo? Se eu tivesse caído mesmo, eu creio que hoje eu não estava aqui contando. Eu creio que a gente já fez mais de 200 blocos de encomenda desde que essa máquina chegou aqui, né? E ficar triste, fiquei triste por causa da promessa. Mas não desisti. É uma coisa que eu nunca vou esquecer, sabe? Eu sempre falo pra você que gratidão gera milagres. E esse dia foi algo tão forte. Eu estava arrasada. Daí eu tinha sido demitido da empresa. A gente sabia o que que. Na nossa mente a gente sabia o que que a gente ia passar, né? As aflições. Porque quando a gente está na aflição, a gente só pensa coisa ruim. Mas o que que eu fiz naquele dia? Naquele dia eu abri uma live, eu não fui reclamar na live. Eu fui cantar, li a Bíblia e conversei com você lá na live. Eu poderia ter reclamado, eu poderia ter murmurado, eu poderia ter dito, gente, meu marido tá desempregado, e agora, como é que vai ser? Mas eu nem falei, nem assim, total. A amiga perguntou, o que aconteceu, Karine?
Aí eu disse, amigo, o Zayas foi demitido. Só falei isso e continuei a live. E ela veio até mim e falou, carinho, eu quero abençoar vocês. Ela nem sabia como que seria. Mas Deus já tinha nos mostrado a máquina no Rio de Janeiro. Eu não tinha dito a ninguém sobre essa máquina, Isso está com uns 3 meses já, né? a gente tinha visto a máquina. O Zayas foi. Não, não tinha sido demitido Não, ainda. não. Já Foi. sabia por outros funcionários que Que ia ia ser ser cortado. demitido. E a gente ali naqueles dias de angústia, de angústia. Mas você não me viu reclamar. Você sempre me vê ali. Eu posso estar triste, eu posso estar chateada. Mas eu vou aparecer cantando, eu vou aparecer adorando a Deus. Por quê? Porque eu sei que enquanto eu adoro, enquanto eu glorifico ao Senhor, Ele tem cuidado de nós. Então, o que eu tenho pra te dizer é isso, minha amiga. Eu não sei o que tu tá passando. Mas eu quero que você tenha essa convicção. Que enquanto você adora, enquanto você ora, enquanto você busca ao Senhor, Ele faz coisas que o homem não pode fazer por ti. Ele vai usar alguém que você nunca viu. Ou alguém que você até conhece. Não importa quem vai ser de perto, de longe. Deus vai usar e você vai lembrar essa palavra. Bem que a Karine falou. Porque Deus usa quando nós estamos em obediência a Ele. Não, não murmure, não reclame. Aí, por que que eu não, por que que essa pessoa me prometeu esse curso? É um curso profissionalizante. Só que, gente, eu não ia querer o curso. Eu quis trocar o valor do curso pela máquina. Por quê? Porque se é uma área que eu estou trabalhando, que eu estou dominando, que eu conheço, por que que eu ia mudar de área? Investir em outra Ia fazer um coisa. curso, aí dentro desse curso eu ia precisar de máquinas para trabalhar. Porque o único curso que tinha lá que me chamava a atenção era de mecânico de moto. Aí Não tinha nem onde trabalhar com moto. para ainda trabalhar para os outros. Não que eu tenha problema em trabalhar para ninguém, mas para trabalhar para os outros, fazer um curso de não sei, quase Entrar nada. no meio do caminho e voltar postar do É, zero. tá tudo com as marcas aqui, já com a personalização e tudo, aí eu ia fazer um curso. Mas pelo visto que a pessoa prometeu, nenhum curso ela ia pagar. Entendeu? Nenhum curso ela ia pagar, né? Aí o que que acontece? Eu fiquei, tá tudo bem. Eu passo pela pessoa tranquilo. Eu acho que Deus deu um chá de amnésia na cabeça dele. E eu quero que ele dê na minha também. Para esquecer. Porque tem coisas que machucam, mas graças a Deus nós superamos. Estamos aqui firmes e fortes, né? Que eu sempre digo, a gente está aqui em pé lutando pelos nossos filhos. Pelos nossos filhos, Todos os né? dias a gente Porque eu levanta. quero que quando eu tiver, meus filhos tiverem 20, 30 anos, eles se orgulhem pelo pai e pela mãe deles. Né? Não tem uma geração hoje que. A geração hoje foge dos pais, porque os pais são pais que não semearam na vida dos filhos, não cativaram o amor na vida dos filhos. Não, eu e a Karine, nós queremos ser pais que sejam lembrados com amor, pais que sejam lembrados que os nossos filhos venham lembrar. Meu pai e minha mãe trabalhavam em cima das máquinas para me sustentar, para me dar um calçado melhor, uma comida melhor. Então eu quero ser conhecido pelos meus filhos por realmente um pai, não pelo um cara que gerou, pela uma mãe que todo mundo, não, mas espera por realmente ser um pai e uma mãe. Deixar marcas, né? Eu até falei sobre isso no Instagram. É nós deixamos marcas na vida dos nossos filhos. Que essas sejam marcas positivas. Exatamente. Que sejam marcas que ele olhe e não sinta dor. Que Exatamente. ele olhe e se alegre de lembrar. A minha infância foi, não foi fácil. A minha infância foi de correria. Mas eu tinha um pai e uma mãe que estavam ali comigo. Eu não estava sozinho. Eu tinha um pai e uma mãe que estavam ali comigo. E aqui a gente finaliza esse vídeo que já tem 30 minutos. Eu sei que você gosta de vídeo assim que a gente Vai estar em se. duas partes ou só uma? Vai tudo junto aqui. Pronto. Vou liberar agora pro YouTube. Pronto. Se você gostou, deixa seu joinha, se inscreve aqui no canal pra sentar mais vezes aqui no sofá com a gente. Deus te abençoe. Começou a tua casa. A paz do Senhor e tchau. Tchau. Cuida! Folgada.